Itajaí, em Santa Catarina, guarda fortes influências da cultura portuguesa. Este é o principal motivo da escolha da cidade para a abertura da turnê do Superstar Bolinho de Bacalhau. A primeira apresentação do Astro foi aqui, no Centro Eventos, onde anualmente acontece a Marejada. Logo mais à frente, no Mercado Público, ele conheceu o cenário musical da cidade. Que prazer enorme poder cantar na presença desse astro da culinária portuguesa. O visitante Lúcio aproveitou a passagem pela cidade para visitar as praias. Veja as fotos divulgadas. Ora pois, com limãozinho cai muito bem. Pois não, senhorita. Gostaria de fazer o pedido.